Imagine que a sua alma é um rio que flui na dimensão espiritual para a dimensão física. Quando você vai na direção do fluxo, você está alinhado. A sensação é de alívio. E quando você está indo contra o fluxo, você fica exausto. É como nadar contra a correnteza do rio. O jeito mais fácil de ter abundância e prosperidade é entrando no fluxo do universo. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou te explicar como fazer isso. E eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo vindo por aí. Imagine que a sua vocação é ser professor. Você ama explicar assuntos, mas os seus parentes dizem que você tem que escolher uma profissão que dê dinheiro, e aí você decide virar advogado ou engenheiro, e o resultado é que a sua carreira se torna um sofrimento, com um enorme desgaste e pouco resultado, porque você detesta o seu trabalho. Para entrar no fluxo do universo, você deve buscar o caminho de menor resistência, investindo naquilo que você tem mais facilidade. E como é que você vai saber o que é que você tem mais facilidade? É só pensar. O que é que você acha fácil de fazer? Quais habilidades você considera mais fáceis? Para fazer sucesso na vida, você precisa alinhar as suas habilidades com as necessidades das outras pessoas. Você vai usar as suas habilidades para resolver os problemas dos outros. Por exemplo, imagine que você queira começar a ganhar dinheiro na internet, mas você não sabe ao certo o que fazer. Você deve pesquisar sobre as possibilidades de trabalho online e aí se perguntar: o que é que eu acharia mais fácil? Você gostaria de aparecer na frente de uma câmera, como eu estou agora, gravando vídeo? Ou você prefere escrever textos? Ou você acharia mais legal fazer layouts, criar artes? Na internet tem mil coisas que dá para fazer para ganhar dinheiro. E você deve buscar o que parece mais fácil para você. Isso é o caminho de menor resistência. Estar no fluxo também é sobre estar alinhado ao que acontece ao seu redor. Por exemplo, se você marcou a data do seu casamento, mas naquela semana se formou um furacão, você não pode ignorar esse fato. E sim, você precisa se adaptar a essa nova circunstância. Talvez o seu casamento precise ser reagendado. Estar no fluxo requer se adaptar às situações que acontecem. Você vai ser como um peixe no fluxo do universo. Você precisa mudar quando as condições mudam para se adaptar. É ter flexibilidade. O que muitas pessoas fazem é nadar naquela rota que já foi traçada, só que aí se elas encontram um tubarão, elas continuam nadando na rota, porque já estava traçado na rota. Muitas pessoas estão tão focadas em fazer as coisas do seu jeito que não conseguem entrar no fluxo. Você precisa ter uma dose de espontaneidade, de flexibilidade. Você deve agir rápido quando a inspiração vier. Agir em 5 segundos. Um dos maiores erros é demorar muito para agir no momento da inspiração. É como um surfista. Imagina um surfista que está na água, aí ele vê uma onda gigante, aí a onda passa, aí depois o surfista pensa: ah, eu acho que eu vou nessa onda. Só que a onda já foi. Pratique estar completamente presente. Se você estiver descascando uma laranja, esteja totalmente presente descascando essa laranja. É como um atleta, ele está totalmente presente no jogo. Imagine um atleta que está no meio do jogo, preocupado com a sua esposa. Isso vai roubar energia dele. E aí ele vai precisar de muito mais esforço para ganhar. Para entrar no fluxo, você também deve priorizar como você se sente. As suas emoções sempre vão te dizer se você está no fluxo. Se hoje você não está no fluxo para fazer o seu trabalho e você não for obrigado a fazer isso hoje, então não faça. Se houver alguma resistência, pare e veja o que pode ser feito para que a resistência seja dissolvida. Isso também se aplica aos membros da equipe. Eles precisam estar alinhados. As resistências devem ser eliminadas. O trabalho precisa fluir. Isso traz sucesso instantâneo. Tome cuidado também com energias contraditórias. Algo que eu explico lá no treinamento Mestres do Universo é que as energias contraditórias não nos permitem estar no fluxo. Por exemplo, imagine uma mulher que quer um relacionamento com um homem, só que ela odeia homens. Isso é como estar em um barco em que as pessoas estão remando para lados opostos. Você precisa ser coerente com o seu pedido. Se você quer ter filhos, você não pode odiar crianças.
Se você quer ser rico, você não pode odiar pessoas ricas. As energias não podem ser contraditórias. Você deve ser consciente do seu desejo e ir na direção dele. Admita o que você quer. Assuma o seu desejo. Para descobrir o que você quer, preste atenção até mesmo ao que você sente inveja. A inveja aponta para aquilo que você tem desejo. E perca a vergonha de querer aquilo que você quer. Muitos não estão no fluxo porque estão apavorados demais para irem atrás do seu desejo. Por exemplo, imagine um sujeito que quer muito trabalhar com música, mas ele tem muito medo de dar errado, ou ele tem medo da opinião dos outros. Então ele trabalha em um emprego que ele odeia e que não tem nada a ver com música. É impossível estar no fluxo se você não estiver alinhado ao seu desejo. Então pare de ser uma Maria, vai com as outras. Admita o que você quer para sua vida. Saia do armário, seja o armário que for. Outra forma de estar alinhado ao fluxo é quando você entra em contato com a sensação de que algo está certo. Você não necessariamente vai saber por que parece certo, mas simplesmente sente isso. Vá atrás daquilo que para você parece certo. Isso é mais fácil quando você consegue silenciar a mente para ouvir a intuição que vem do seu eu interior. Intuição é uma sensação de que algo está certo, mesmo que você não saiba o motivo. Ao seguir a intuição, existe uma sensação de alívio. Muitas pessoas não conseguem ouvir a própria intuição, porque estão sempre no tsunami de interferências externas. Uma das maiores formas de mostrar que você está alinhado ao fluxo é através de sincronicidades. Sincronicidade é algo que não pode ser provocado, mas simplesmente acontece. Por exemplo, imagine que alguém da sua família tem câncer e aí você vai fazer uma viagem de avião e você se senta no avião ao lado de um especialista em tratamentos para câncer, tratamentos inovadores. Estar no fluxo é sobre estar no lugar certo, na hora certa. Quando você está no fluxo, sincronicidades são normais. Estar no fluxo não é algo que você faz uma vez, e sim é uma prática para o resto da vida. É como estar sempre no rio, seguindo a correnteza. Siga o que te dá satisfação. O que você sente importa mais do que qualquer coisa no mundo. Ao entrar no fluxo, você descobre que nessa vida física, viver os seus sonhos é o seu direito de nascença. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários: eu estou no fluxo do universo. Eu estou no fluxo do universo. Assim eu vou saber que você chegou até o final. Te convido novamente a se inscrever no canal e recomendo muito também que você assista a mais vídeos do canal, especialmente os vídeos mais recentes, porque eles podem trazer grandes transformações na sua vida. Pouco a pouco eu estou revelando tudo de mais importante sobre a forma como o universo age na sua vida. Vou deixar aqui uma sugestão de playlist para você clicar e aproveitar. Até!